Ok, Carolino, bom dia a todos. Tudo bom com vocês? São 10, 11 horas em ponto, iniciarmos a nossa aula de filosofia dessa semana. Sejam todos bem-vindos. Sou o professor Dalberto e bom estar com você aí, do sétimo ano. Ah, galerinha também do sétimo ano. E que bom, vocês já tiveram uma aula hoje super expert de história. E para fechar então o dia de hoje, uma aula de filosofia. Como eu falei para vocês, trouxe alguns convidados, um já está aqui, o outro ainda não chegou. E vamos ver então para iniciar nossa aula. Você então vai pegar a sua apostila de filosofia. Vamos para a nossa contagem. Atenção para o toque de 5 segundos. 5, 4, 3, 2, um. Filosofia. Oferecimento. Colégio Castro Alves. Isso aí, galera. E hoje, 18 de junho, tem a sua presença aí, viu? Sejam todos bem-vindos. Lembrando que a aula está sendo gravada. Você terá a oportunidade de acessá-la depois lá no canal do Castro Alves, lá no YouTube, ok? Sejam todos bem-vindos mais uma vez. Vamos então para a nossa apostila de filosofia, Corujita. Oh, boa tarde, queridos. Eu sou a Corujita da padaria. Vixe aí. Vamos abrir nossa apostila de filosofia, volume 2, página 10 e página 11. Legal, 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 legal. Galerinha, hoje eu trouxe um convidado, alguns já conhecem. Quem ainda não conhece, vou chamá-lo aqui, está meio envergonhado. Venha cá, meu amigo Kiko. E aí, Kiko, tudo bem? Tudo bom, professor? Tudo bem? Ele só está aparecendo sua cabeça aí, Kiko. Aparece aqui. E aí, pessoal? E aí, Alberto? E aí, Gabriel? E aí, Joaquim? E aí, galera? Nossa, que bonitinho! E aí, Kiko, tudo bem? Não, tá tudo não. Como é que não tá tudo bem, Kiko? Tem que tá tudo bem. Tá tudo bem, é porque hoje é quinta-feira, tio. E hoje é dia de tomar banho. Tomar banho? Hoje eu tenho que tomar banho, passar uma esponjinha aqui para ficar bonitinho. Mas que bom, galera. Vamos começar nossa aula? Vamos. Então, daqui a pouco você volta, tá bom? Beleza. Boa aula para vocês, galera. Tchau, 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 tchau. Aí, Kiko. Que bom ter a participação do nosso amigo Kiko, que você que está participando. Um abraço já também para os nossos apoiadores, a galera da coordenação que está nos apoiando também. Seja bem-vindo, tá bom? Vamos lá então para a nossa aula de hoje. Não, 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 não. Nós estamos então batendo um papo sobre descobrir o que sabemos. Bom, esse papo sobre descobrir o que sabemos começou, claro, lógico, com os filósofos da era antiga, ainda lá na Grécia antiga, eles queriam saber como é que as pessoas adquiriam conhecimento. E aí, um filósofo chamado Sócrates, ele começou a fazer uma perguntinha para as pessoas que ele encontrava na rua. Ele estava lá de boa, andando pela rua. Aí ele encontrava alguém e perguntava: "E aí, o que você poderia me dizer sobre as coisas que você sabe, as coisas que você conhece, se são verdadeiras ou não, se são fake news?" Oh, e até onde você acha que tudo que você sabe é verdade ou não? Então ele sempre fazia uma pergunta. A pergunta que ele fazia era essa: "Será que todas as nossas crenças podem ser consideradas completamente verdadeiras? Será que tudo aquilo que nós cremos, que tudo aquilo que nós acreditamos, podem ser realmente verdadeiras?" E aí, claro, óbvio, galera, que a maioria das pessoas na época de Sócrates não gostavam dessa pergunta, porque assim: "Aí, Sócrates, você está duvidando de mim, meu irmão? Aí, meu irmão, estou contando a verdade." E aí, quando você conta alguma coisa para sua mãe, ela já acredita logo? E aí, Alberto, quando você conta alguma coisa, já vai logo acreditando? As pessoas acreditam em você?
a galera aí do sétimo A, do sétimo ano B, você já viveu essa experiência de ter falado alguma coisa e ninguém ter acreditado no que você falou? Eu acho que poucos aí passaram essa situação. Ou você é daqueles que o que você fala, claro, olha, foi fulano que falou, é verdade, né? Acontece isso em casa? Talvez seus pais dizem assim, olha, se foi você que contou, então eu acredito. Ou talvez assim, eu acredito no que o meu filho conta, no que a minha filha conta. Então, portadores da verdade? Essa era a pergunta que Sócrates fazia, mas nem todos gostavam de fazer aquilo lá, ok? Então vamos lá. Vocês podem ir participando aí no chat também, no bate-papo, colocando sua opinião, digitando, ok? Você pode ir escrevendo aí no chat do bate-papo aí, para você colocar a sua opinião. Deixa eu ver se está funcionando aqui. O chat do bate-papo está funcionando. Deixa eu ver se tem alguém lá dentro. Está todo mundo aí gravando, tudo certinho. Beleza. Vamos lá, então. Vamos seguindo. Como eu falei, então, os primeiros filósofos então começaram com essa ideia de que será que o que você fala é verdadeiro ou não? Para tirar essas dúvidas, um filósofo chamado Platão, ele disse então que para uma sentença ser verdadeira, essa sentença precisa fazer correspondência com o fato, com o que ele está vendo, com o que realmente pode ser provado daquilo que pretendia descrever. E a gente já vem fazendo isso nas aulas anteriores, galerinha. Beleza? Vamos seguir? Daí então, Platão trouxe a seguinte sugestão. Bom, tudo ou quase tudo vai depender do ponto de vista. Do ponto de vista. Ok? Para isso, quero trazer uma amiga aqui que vai falar alguma coisa a respeito do ponto de vista. Minha amiga Baratinha. Oi, pessoal. Tudo bom, galerinha? Do sétimo ano, eu sou a dona Baratinha. Tem fita no cabelo e dinheiro na caixinha. E qual é o seu ponto de vista de hoje? Meu ponto de vista de hoje, gente, para de tacar chinelo em mim, por favor. Eu sou tão boazinha, eu sou tão pequenininha. Às vezes só gosto de voar pra lá, voar pra cá. É, mas não é isso que a maioria das pessoas acham. Na verdade, acham você um inseto meio que nojento e muito perigoso. Eu não sou perigosa, eu não sou. Eu sou a barata. Gosto apenas das coisas que são barato. Essa piada foi sem graça, viu? Essa piada foi eu que inventei aí, galera. Bom, ponto de vista. Essa imagem que você está vendo aí, galerinha, né, que está aí no seu monitor, temos dois homens discutindo. O que podemos afirmar sobre a imagem que eles estão vendo? O que podemos afirmar é que eles estão vendo um número no chão. Isso é verdade. Ambos estão vendo um número ao chão. Até aí, tudo bem. Isso é fato. É uma sentença verdadeira. Oh, eu estou vendo um número. O outro. Eu também estou vendo um número. Todos os dois estão vendo um número. Então, eles concordam nisso daí. Estão vendo um número. A grande questão depois foi que número é o que eles estão vendo? E aí surgiu uma divergência por causa do ponto de vista de cada um, ou seja, por conta do posicionamento de cada um. O da esquerda, na minha esquerda aqui, ele estava olhando e viu um 6. O da minha direita viu, do ponto de vista dele, não, isso não é um 6, isso é um 9. Não, é um 6. Não, é um 9. É um 6. E aí eles ficaram discutindo. Porque cada um estava entendendo, no seu ponto de vista, ter razão sobre a ideia. Até que alguém talvez tenha dito, olha, pode ser um 6, pode ser um 9, dependendo do ponto de que se enxerga este número. E aí surgiu uma pergunta filosófica para nós na última aula, nas aulas anteriores. Você já pensou? Já pensou se um mundo... em que todos tivessem o mesmo ponto de vista, se todos gostassem das mesmas coisas, gostassem das mesmas cores, pensassem do mesmo jeito,
Você sabia que em alguns lugares já tentaram fazer isso? Em alguns países ainda tentam fazer isso. Alguns, se achando melhor do que os outros, acham que o seu ponto de vista é o que tem que prevalecer. E por conta disso surge a discriminação, surge as perseguições, surge aí a intolerância, todas essas coisas que nós sabemos, porque algumas pessoas acham que o seu ponto de vista é melhor e não querem abrir a cabeça para isso, e por conta disso acabam não gostando das outras pessoas que têm um ponto de vista diferente do outro. Isso tudo nós vimos na aula anterior. Seguindo aqui, beleza? Bom, na atividade anterior, inclusive essa atividade está lá no portal que eu coloquei, você leu um texto a respeito do urubu. E aí, nação? Olha o urubu aí. Só que o seguinte, tem essa história, foi narrada do ponto de vista do próprio urubu. Eu até destaquei alguns pontos aqui, ele falando bem assim. Quando estou no céu voando, sinto a força de uma existência plena. É lá que vivo, amo, converso, me relaciono e até tiro uma soneca de vez em quando. Muito bom. Ele está dizendo que quando ele está lá na altura, ele é tudo, ele se sente o máximo, se sente um herói, se sente um Red Snobber, um cara show de bola. Mas quando ele está no chão, na terra, no chão, só vou para comer qualquer coisa. Não tenho tempo para caças nem rituais. Essa é a vida do urubu. Lá em cima, um pássaro imponente. Embaixo, um bicho fedorento, né, que ninguém gosta e tal, a não ser os flamenguistas. Tudo bem. Vamos seguir. Falando nessa história de ponto de vista, você com certeza já deve ter ouvido ou já deve ter lido essa história aí na Bíblia. Bom, eu trouxe essa ilustração bíblica apenas para a gente poder ter uma... Desculpa. Uma rápida noção a respeito do ponto de vista. E aí, Kiko, você conhece essa história? Essa história aí do Davi e Golias? Claro que eu conheço. Né? Eu já li lá no Novo Testamento, lá no livro de 1 Coríntios, capítulo... Que Coríntios? A história fica no Velho Testamento. Eu já vi que ele não sabe muita coisa, não. Então conta pra nós aí, tio. Conta pra nós. Conta Davi e Golias. Esse foi o dia que Golias teve seu CPF cancelado. Tá bom. Bom, nós estamos tratando sobre o tema ponto de vista. Do ponto de vista das torcidas, ou seja, a torcida de Davi olhava lá do alto e enxergava um gigante. Tanto que antes de Davi chegar lá na luta, muitos tentaram impedir. Davi, não faça isso, Davi é um gigante que está lá, é um cara muito grande. Do ponto de vista dos filisteus, que era o exército de Golias, estavam então dizendo, olha só, um pequenininho, miúdo, vai ser muito fácil. Do ponto de vista então das torcidas, cada um tinha uma perspectiva, cada um tinha uma visão. Tenho certeza que do ponto de vista de Golias também, quando ele viu Davi, aquele menino pequeno vindo na direção dele, Golias deve ter dito, esse pequenininho, esse minúsculo aí, esse anãozinho que vocês vão colocar para lutar comigo. No ponto de vista de Davi, não foi isso que Davi falou. Davi, na verdade, quando olhou para Golias, aí é por minha conta, eu digo, ele olhou, nossa, esse cara é grande mesmo, vai ser moleza. Vou pegar 5 pedras, mas eu acho que eu só vou precisar de uma. Porque com um cabeção desse, é ruim que eu erro a pedra aqui, hein? Ou seja, no ponto de vista de Davi, o fato de Golias ser grande para ele foi um ponto positivo e não um ponto negativo. Porque o alvo era grande. Davi certamente lembrou do dia que matou também um leão e um urso, dizendo, esse homem é um só, eu já matei um leão, já matei um urso. Veja,
Do ponto de vista de Davi, então, a queda seria muito grande para Golias por conta do seu tamanho. E, no caso, a grandeza de Golias favoreceu a habilidade de Davi. Bom, estamos tratando aqui apenas numa visão filosófica a respeito do princípio do ponto de vista. Ok? Partindo agora, então, para a nossa apostila. Agora, sim, voltemos para a página 10 e 11, que são as páginas propostas. Nós vamos, então, agora no item Em Busca do Saber. Em Busca do Saber. Galerinha, galera do sétimo ano A, do sétimo ano B. Quando nós aprendemos a falar, isso ainda lá pequenininho, quando ainda éramos bebês, começamos, então, a desenvolver a fala, talvez uma das primeiras coisas que aprendemos a fazer foi perguntar. Papai, para que é isso? O que é isso? Para que é aquilo? Para que é essa tomada? Para que é esse negócio aqui? Por que é isso? Para que é aquilo? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Tantos porquês, às vezes, até nossos pais falando assim, nossa, esse menino pergunta demais, essa menina quer saber muito. Talvez você já tenha sido chamado de a pequena ou pequeno filósofo pelo fato de você perguntar muitas coisas. Você já tem assistido esse seriado aí? Tem alguém com o microfone aberto aí? Verifica aí aos alunos se tem, porventura, algum aluno com o microfone aberto, porque está saindo o áudio aqui. Ok? Por favor, por gentileza, verifica se tem alguém com o microfone aberto. Verificaram? Beleza. Alguém conseguiu identificar aí quem está com o microfone aberto? Por favor. Deixa eu ver quem é aqui. Quem está com o microfone? Todo mundo. Agora sim com o microfone fechadinho. Legal. Muito bom, galera. A Kika é um personagem de um seriado onde ela sempre faz uma pergunta. De onde vem isso? De onde vem o papel? De onde vem o vidro? De onde vem o pão? Você vê lá no TV Cultura ou no YouTube, você acha ela sempre fazendo uma pergunta. De onde vem isso? E aí ela ficou conhecida como uma personagem que é muito curiosa. Com certeza, você já deve ter feito várias perguntas ao longo da sua vida. Que é isso que está coçando na minha cabeça? Ô, professor, aqui. Né? Os alunos que sempre gostam de perguntar. Bom, mas nada disso parece diminuir o nosso desejo de saber, principalmente de saber a verdade. Bom, como é que vamos saber das coisas se não perguntarmos, não é? Lembra daquele menino que foi pescar com o pai? Quer contar essa história? Conta você que eu quero ouvir. Como é assim? O menino foi pescar com o pai. O menino, então, Kiko, foi pescar com o pai. E aí, no caminho, ele falou, pai, por que a gente precisa da vara para pescar? E o que, que o pai respondeu? Ele respondeu assim, ah, filho, eu não sei. Vamos pescar. E depois? Depois, o filho perguntou, pai, por que, que precisamos da linha amarrada na vara para pescar? O que o pai respondeu? Ele disse, não sei, filho. E aí? Depois o filho perguntou, por que, que precisamos desse anzol amarrado na linha que está amarrado na vara para a gente pescar? Já sei o que o pai respondeu e o quê? Eu não sei, filho, isso mesmo. No final de tantas perguntas, o filho então perguntou para o pai, pai, o senhor deve me achar maior chato, né? Fazendo-se um monte de perguntas. E aí o pai, então, alegremente respondeu para o filho bem assim, não, filho, você precisa perguntar mesmo as coisas. Afinal, como é que você vai saber das coisas se você não perguntar? Bom, bem, na verdade, o pai nunca respondia ao filho as perguntas, mas o pai achava interessante o fato do filho fazer tantas perguntas. Seguimos pela vida, galera, fazendo perguntas, experiências e pesquisas, investigando o que existe, como as coisas são,
de que modo elas funcionam e como deveriam ser. Bom, quem é que já não fez essa pergunta? Não cabe a mim aqui solucionar esse fato. Mas é mito ou verdade? Ai, Papai Noel. Quem já fez? Papai Noel não existe. Papai Noel existe. Não existe. Existe. Não existe. Não existe. Vou deixar para você aí, aluno, responder essa questão. Você já fez essa pergunta algum dia? O seu irmãozinho mais novo? Ah, eu já descobri. É o papai que vai de noite e coloca os presentes lá. É a mamãe. Ah, e tal. Bom, o que é legal é que mesmo assim, independente de se cremos ou não nesse fato, nessa situação, é que o que nós gostamos mesmo é que todo final do ano a gente vai lá no shopping para tirar uma foto com ele e quem sabe faturar um presente com isso. E aí? A fada do dente. É uma outra coisa. Você já perguntou? Mãe, e a fada é a mãe? Coloca o dentinho debaixo do travesseiro que uma moedinha vai aparecer lá. Sempre torcendo para aparecer uma nota, né? Então, e aí nós sempre vamos perguntando. De onde vêm as crianças? Ora, meu querido, as crianças vêm da cegonha. A cegonha voa lá do Polo Norte, não sei de onde que ela vem, e joga ela pela chaminé. Nossa, joga a criança pela chaminé, tadinho da criança. Né? Bom, são histórias que as pessoas às vezes contam para tentar explicar algumas coisas, dependendo para eles, inexplicáveis. Bom, outras perguntas que a gente faz também. E aí, o mito manga com leite? E aí, faz mal? Não faz? Verdade? Mentira? Mito? E você, amiguinho? O que você acha? O que já contaram a respeito disso para você? Deixa eu ver aqui se eu estou aberto para todos aqui. Estou aberto aqui. Muito bem, muito bem. E a história do homem, ó, vai lá fora, não, que o homem do saco está passando, o homem do saco, descobriu o homem do saco e tal, né? Então, todas essas histórias a gente vai perguntando à medida que a gente vai crescendo, vai descobrindo algumas coisas que são verdadeiras, outras não. Cabe a cada um de nós descobrirmos ou não. E sobre a sereia? Você já ouviu falar alguma vez sobre a sereia? Já assistiu algum filme, algum desenho sobre sereias? Tenho certeza que a maioria aí que está presente já deve ter ouvido alguma coisa a respeito desse personagem ou dessa personagem chamada a sereia. Lembrando que o nosso tema é, estamos falando sobre como perceber as verdades, ok? A sereia, galera, é um ser fantástico e a gente sabe que ela é uma, pelo que contam a mitologia, metade peixe e metade mulher. E aí ela tem um papel, cantar para seduzir os navegantes e pescadores com o seu canto irresistível, levando até a morte e terem seu CPF cancelado. Ah, então, essa é uma das histórias que contam a respeito da sereia, e já estava presente na mitologia de povos nórdicos da antiguidade, representando muito perigo. Povos nórdicos, viu, galera? São as populações da Dinamarca, Suécia, Noruega, Islândia e Finlândia. Aqui no Brasil, também temos um personagem, uma sereia, que se chama Iara. Oi, pessoal, tudo bom? Eu sou a Iara. Iara também é conhecida como Mãe d'Água, protetora das águas, ok? E ela é desenhada, faz parte do folclore, vive no rio Amazonas, principalmente lá no rio Solimões, na Rio Negro e Solimões, onde se passa toda a história, todo o folclore dela, ali no encontro das águas do Rio Negro e Solimões. Sua pele é morena, possui cabelos longos, negros, olhos castanhos. E uma coisa interessante é que muitas tribos indígenas que contam a história da Iara, muitos deles veneram a Iara e alguns até têm muito medo
da história do mito da Iara. Então, lá na Amazônia, você vai lá. É muito real essa história, muito presente na vida deles. Até fazem questão de permanecer com essa história lá, ok? Bom, falando ainda um pouquinho mais sobre essas questões de mitos, mitologias, esses assuntos que vão sendo colocados para a gente, que a gente vai crescendo e vai descobrindo as verdades. Na mitologia grega, por sua vez, as mulheres com corpo de peixe eram chamadas de tritônicas. Presta atenção nessa palavra, que na Grécia eram chamadas de tritônicas. Já as sereias, para eles, ou sirenas, eram descritas como criaturas perigosas, cujos corpos eram metade pássaro e metade mulher. Então, veja só, para a mitologia grega, as tritônicas ou as sirenas, lá no caso, eles acreditavam de que elas eram metade pássaro, metade mulher, como vocês veem a imagem aí da escultura da sirene de Canossa, ok? E aí, essa lenda sobre a sirene de Canossa, ela é contada nas poesias de Homero, quando ele escreveu sobre a Odisseia. Conta-se com o ardiloso Ulisses. Ulisses tinha um outro nome, tá? O verdadeiro nome de Ulisses era Odisseu. Por isso que o título é Odisseia. Porque Odisseia dá a ideia de que a trajetória de Odisseu, o caminho longo que Odisseu fez, de onde ele estava até o retorno da sua casa, não foi só longo por causa da distância, mas foi longo também por causa do tempo, por muitos e muitos anos. Ulisses, ou seja, Odisseu, percorreu um caminho de volta para sua casa, para sua esposa Penélope e para os seus filhos. Por isso se chama Odisseia, ou seja, a trajetória, o caminho longo, um caminho de volta, ok? Sobreviveu ao poder mortal da voz desses seres, as sereias. Na sua trajetória, Odisseu, ou seja, Ulisses, fechou com cera os ouvidos de todos os tripulantes da sua embarcação, pedindo-lhes que o amarrassem firmemente ao mastro. Então elas vieram. Cantando para ele, seduzindo ele. Então até foi seduzido por elas, até caiu no encanto, no conto delas, mas ele não foi levado por elas, porque ele estava amarrado, não só ele, mas todos os tripulantes da embarcação estavam amarrados no barco. O cara foi esperto, viu? Assim, quando ele conseguiu atravessar o território das sereias, o herói pôde ouvir o canto sedutor e hipnótico dela. Sem atirar-se nas águas e morrer, como aconteceu a todos os que se aventuravam por aqueles mares, ok? Bom, o que aconteceu foi o seguinte, que segundo a mitologia grega, as sereias elas acabariam mortas se algum mortal resistisse ao canto perigoso traiçoeiro delas. E foi o caso de Ulisses que conseguiu. Então, assim, elas foram exterminadas, tá? E ele se torna um grande herói dos mares. Conta-se, então, que esse destino foi cumprido logo após a inesquecível peripécia de Ulisses. Ele não caiu na lábia das sereias, conseguindo avançar e chegar na sua casa. Dicas da Corujita. Ó, cara aluno, quero dar duas dicas para vocês. A primeira, se você quer saber mais a respeito da história de Ulisses, nós temos aí o QR Code na página 11. Você pode acessar esse QR Code e saber mais da história de Ulisses. Mas se você não tiver o QR Code, você pode acessar também pelo link que está na página aí do portal, ao lado da apostila virtual, ok? A outra dica que eu quero dar é, preste muita atenção no significado das palavras que aparecem nos textos colocadas no rodapé da página 11. Uhum. Ok, Corujita, obrigado pela dica aí, viu? A partir disso aí, então, galera, para a gente já caminhando para o final da nossa live de hoje,
acabou acontecendo que surgiu, através desse mito, a frase ouvir o canto da sereia. E essa expressão, ouvir o canto da sereia, é bem, na verdade, uma expressão que significa você está iludido, você está se enganando, você está se afastando da verdade, você não quer ouvir a verdade, você está ouvindo o canto da sereia, você está sendo seduzido, você está sendo atraído, cuidado, filho, eu já te avisei, filho, eu já falei para você, não, não, cuidado, não é assim, desse jeito e tal, as armadilhas que são colocadas para nós. Hoje, muitas dessas armadilhas estão na mídia, estão nos aplicativos. Já aconteceu com você de você pesquisar alguma coisa lá no Mercado Livre, lá na OLX, você pesquisou uma coisinha e, de repente, todos os sites que você abre têm aquele produto que você pesquisou? Tipo assim, me compre, você não comprou aquela hora, mas eu estou aqui de novo. Você abre os sites e tudo aquilo que você pesquisou lá naquele site de compra, que você intencionou apenas procurar saber o preço, a partir daquele momento, né, todas aquelas mensagens daquele produto que você pesquisou vão aparecer, tentando te atrair. Lembro que antigamente tinha uma propaganda daquele chocolate chamado Batom, da Garoto, que era bem assim, compre batom, tentando hipnotizar as pessoas, compre batom, seu filho merece batom. Essa propaganda até depois foi retirada, porque achavam que induziam propositalmente as crianças a pedirem, a comprar o batom. Então, veja só, que iludir-se, enganar-se, afastar-se da verdade, essa frase, ouvir o canto das sereias, utilizada para se referir à situação de uma pessoa que se deixa levar por sentimentos e desejos. Sentimentos e desejos. Você está aí na sua casa agora, está sentindo cheiro de comida? Está sendo atraído a deixar a minha live para ir almoçar? A mamãe já gritou, essa live aí não acabou ainda não, vem almoçar. O seu almoço vai sair só lá para 1 hora da tarde? São os desejos que são os sentimentos é que nós temos. Vamos seguir aqui. Eu não consigo gravar as coisas, sabe? Bernardo? Boa, boa, boa. Alguém aí, acho que quem criou essa frase foi a mãe, viu? Você já ouviu essa frase na sua vida alguma vez? Menino, eu te avisei, eu falei, eu te avisei. Você já ouviu isso muito, né? Muito. Muito bem. Outra frase que talvez você já... Eu não sei se dá para você... Quem avisa, amigo é... Tô te avisando, rapaz, não entra aí não, não entra, vai furada, tá sendo enganado, tá sendo dizendo, vai lá não, rapaz, as sereias estão lá. Né? Dos criadores de Eu Te Avisei, vem aí, bem feito, né? Porque quase que toda pessoa que fala assim, eu te avisei, bem feito. Você já ouviu isso? Ou talvez, quem sabe, você já tenha falado isso também para alguém. Bem feito, Maurício, não é muito bom ficar falando não, entendeu? Ou, fica tite não, fica assim não, tudo bem que você errou, tudo bem que você não quis me ouvir, tudo bem que você foi seduzido, foi atraído, fica assim não, eu te avisei. E essa aqui, essa, né? Você fez algo muito errado, muito feio, não tem nem como esconder, tá na cara que foi você. Eu só queria um pedacinho, mas acabei comendo tudo. É verdade. Agora é tarde. Vou apanhar mesmo. Mamãe já está vindo com uma havaiana, uma varinha de goiaba na mão. Você já começa a sofrer antes, não é verdade? Ai, ai, ai. Agora, e isso aqui? Você já foi enganado, seduzido por essa mensagem que aparece? Tipo assim, a mensagem está escrita: entregaremos o seu produto dentro de 1 mês. Entre o dia tal e o dia tal, o seu produto vai chegar em casa. Galera, se for desse site aí, pode esquecer, viu? Se você quer comprar alguma coisa desse site aí, tem que ser para o Natal do ano que vem para chegar, viu? Mas quantos já não foram iludidos com
a mensagem. Próxima semana que vem tá chegando, viu? Ou você entrou lá no site de acompanhar a sua encomenda, diz assim, já está a caminho. Que caminho é esse? Caminho da onde? Né? Caminho das Índias. Na página 12, galera, temos então duas perguntinhas para você responder aí na sua apostila em relação a tudo aquilo que nós já conversamos hoje. As duas perguntas são: sentimentos e desejos podem nos afastar do saber e da verdade? Podem nos emburrecer? Podem nos cegar? Podem fazer a gente acreditar em uma mentira como se fosse absolutamente uma verdade? Se sim ou não, justifique a sua opinião, ok? O que você acha a respeito disso? Por que que a gente entra nessa? Por que que a gente cai nisso? A segunda pergunta, tá? O número 1, mas é a segunda, tá bom? Um erro aí de grafia. Número 2 é: sentimentos e desejos também podem nos aproximar do saber e da verdade? Justifique a sua opinião. Sentimentos e desejos podem nos aproximar do saber e da verdade? Ok? Então, a primeira é nos afastar da verdade e a segunda é nos aproximar da verdade? Sim ou não, justifique a sua resposta. Ok, caro aluno. Hoje, então, estamos aí falando sobre esse tema de ser atraído. Professor. Oi. Tá me escutando? Estou escutando. Então, é porque a gente não está conseguindo usar o chat. Está bloqueado. Ah, deixa eu ver se eu consigo desbloqueá-lo aqui. É nele mesmo. Vamos lá desbloquear. Vê aí agora se vocês, por gentileza, alguém consegue. Ainda não. Não. Vamos ver então se é que... Não estou conseguindo liberá-lo. Deixa eu ver aqui, Luke. Eu também não estou conseguindo liberar aqui. Mas aí, o que a gente pode fazer é o seguinte. Alberto. Oi. Alberto. Oi. Só... uma entrada rápida, bom dia, porque eu estou tomando conta das chamadas de duas lives ao mesmo tempo, uhum. Uma colega precisou perguntar. A questão do chat, você só libera se você quiser, porque tem gente que fica no chat conversando fiado e perdendo a explicação, então você só libera se você quiser, porque se você quiser a participação dos alunos, você também pode pedir para eles falarem ao microfone, tá bom? Ah, ok. Mas eu não estou sabendo aqui onde que libera o... Agora não, tá? Nem perde tempo procurando onde libera agora, tá, okay. Porque às vezes as pessoas querem que libere para ficar conversando. Beleza. Aí, aproveitando que eu já entrei e interrompi a sua aula, uhum. Eu mandei uma mensagem no Positivo On para todos os sétimos anos, falando do estudo dirigido, que eu já dei o recado lá na outra live. E agora, nesta live, eu quero dar o recado da atividade da professora Carla de Paula, que fechou anteontem, e tem uma galera que ainda não fez. Para essa galera que ainda não fez, ela estendeu o prazo até amanhã, meio-dia, mandar pelo mesmo lugar que era para ter sido feito, lá no canal Atividades do Positivo On.
tá bom? E só um alerta, cuidado com as colas da internet, tá? Que professor não é bobo. Cuidado com essa questão da gente ir lá, pegar a cola na internet e distribuir para um monte de gente. Gente, alerta, hein? Muito cuidado. Amanhã, até meio-dia, tarefa da professora Carla, pelo canal do Positivo On. Amanhã, até meio-dia, tarefa de geografia pelo e-mail da coordenação. Obrigada, Dalberto. Nada, Wagner, pode ficar à vontade, ok? Então, galerinha, só fazendo um resumão então, do que a gente passou aqui, a gente está falando sobre experiências e pesquisas em investigar o que existe, como as coisas são. A gente vai crescendo e o desejo de saber das coisas sempre estará presente na gente. E daí, então, a ideia de sermos impulsionados cada dia mais a saber das verdades, daquilo que nós cremos, das nossas crenças. E aí um detalhezinho bem legal em relação à filosofia. Aí eu saio em defesa não de filósofo, mas em defesa da filosofia, saio em defesa da matéria, da importância da matéria filosofia. É claro que talvez muita gente vai levar a filosofia para um lado negativo, para um lado ruim, mas ela também pode ser usada como uma ótima e uma excelente ferramenta para a gente ir em busca das verdades. A ideia principal dos filósofos, de Sócrates e Platão, lá atrás, dos primeiros filósofos, não era desmentir a mitologia, desmentir a religião ou desmentir a fala das pessoas. A ideia principal, fundamental da filosofia não era desmentir, mas era fazer as pessoas refletirem sobre as suas próprias verdades, sobre o seu saber, sobre o seu conhecimento. A ideia da filosofia era trazer à luz aquilo que nós pensamos e imaginamos. Isso, por isso, entendemos que a filosofia ela é uma ferramenta que pode ser usada, com certeza, para o nosso crescimento, para o nosso empenho. Nos fazer pensar, abrir a nossa mente, abrir a nossa visão. Daí, então, Ulisses, ele usou de algumas artimanhas. E esse é um grande questionamento que a gente pode fazer em relação às artimanhas que ele usou. Ele teve que, de certa forma, tapar os ouvidos, fechar os seus ouvidos, excluir de si mesmo um sentido para que não pudesse ser atraído, né, pelo mal, o canto da sereia, que era um canto enganador. A ideia do canto da sereia é de que, no princípio, é um canto saudável, aprazível, mas que depois se torna muito amargo, porque o objetivo delas era atrair para aniquilar, para matar. Ulisses, sabendo disso, ele fecha os ouvidos para não ser atraído por esse canto sedutor, hipnótico, e morto. Mas ele não faz isso só para si, ele faz com toda a tripulação que consegue vencer. E aí, então, nós tratamos hoje, nos dias de hoje, será que isso acontece com a gente de alguma forma? E aí a gente colocou a questão da mídia, como a mídia faz isso com a gente, né? O papel delas, na verdade, muitas vezes é nos atrair para perto, com doces e encantos, com mensagens, propagandas atrativas, aprazíveis, mas não quer nem saber depois como é que você vai pagar, se vira para poder quitar suas dívidas, para entrar no engano. Ou, às vezes, o produto é anunciado de um jeito e, por conta disso, surge a ideia do consumismo, que é uma coisa que a gente vai ver mais na frente, compulsivo, eu preciso disso, eu quero aquilo e tal. Na verdade, hoje, um grande canto das sereias, e por isso muita gente envolvida. E algumas frases que vão surgir por gente boa que tentou avisar a gente, a nossa mãe dizendo, eu já avisei, não entra por aí, não é assim, filho. Às vezes a gente tem aquela tendência de achar ruim ou não, não pode, tal. Quem avisa amigo é, dos criadores eu te avisei, vem aí o bem feito, não fica assim e tal. As propagandas que surgem. Ok? Você, então, vai fazer aí a sua atividade na apostila. Também quero destacar que há duas trilhas e uma atividade de filosofia até a próxima terça-feira. Tudo bem? Se alguém quiser fazer alguma pergunta, pode abrir o áudio e fazer a pergunta, se alguém quer falar algo aí, para a gente encerrar a nossa aula aqui. Eu não consegui liberar o chat,
Mas se alguém quer relatar alguma coisa, fazer alguma pergunta, alguma dúvida, antes da gente encerrar a nossa aula. Dalberto? Sim. Eu só preciso saber quem está assinando com o nome AC, porque hoje eu que sou responsável pela chamada. Ok, é mesmo, tem que AC, não, não... Ah, deixa eu abrir aqui para a pessoa. AC. É, Ian. Ok. Então, é o Rian, não é isso? Valeu, Rian. Brigadão, viu? Mais alguma coisa? Mais alguma observação? Ok, Rian. Cadê? Bota... Não tendo nenhuma observação, então, prontinha a nossa live de hoje. Pessoal! Oi. Oi, tá me escutando? Estou escutando. Pode eu estou vendo aqui na live, só que não está aparecendo você. Eu não estou aqui, não estou... Tô... Meu nome... É, eu estou vendo pelo computador, aí não dá para te ver. Meu nome ou minha imagem? A imagem. Ok. É, sim, houve algumas mudanças aqui no aplicativo e eu vou estar verificando aqui, tá bom? Por que eu não apareci hoje, tá joia? Tá bom. Tá? Mas valeu, quem está falando? Isabela. Isabela, brigadão aí pela observação, viu, Isa? Tá. Joia. Mais alguém, alguma pergunta? Alguma observação? Joia, não tendo nenhuma observação, então, queria agradecer a presença aí dos alunos do 7º ano A, do 7º ano B para mais uma live. Deus abençoe a vida de vocês, continue guardando e cuidando de cada um de vocês, ok? Encerramos nossa live de hoje, até a próxima aula. Um abraço! Até! Tchau, tchau! Tchau, um abraço!